Renata conta que só soube depois da cerimônia, durante a festa, na última sexta-feira, que o decorador que ela tinha contratado para fazer o casamento dela não apareceu. O cerimonial foi quem conseguiu outro para fazer tudo às pressas. Sonho, a gente não brinca. Poderia não ter acontecido. Poderia não ter acontecido algo que eu esperei tanto e poderia ter ficado sem acontecer. Então, é o sentimento que eu tenho de gratidão pelo que ele fez por mim. Era nessa casa, no setor sul, que os clientes eram recebidos. Mas desde a semana passada, ninguém é encontrado por aqui e nem atende mais as ligações. Esse aqui é um dos três endereços deles. Os outros dois também estão fechados. E aqui hoje só tem essa empresa que foi contratada pela dona do imóvel para transportar o lixo que foi deixado para trás. Olha só a quantidade de entulho. Lá dentro limparam tudo e foram embora, deixando também uma conta em aberto de R$ 30 mil de aluguel atrasado. A última postagem da Charles Eventos na internet foi no dia 3 de setembro. A empresa, especializada em decoração, sempre esteve à frente de eventos luxuosos na cidade. Agora, nas postagens, só aparecem reclamações de noivas desesperadas com o sumiço repentino do dono. Segundo a gerente de atendimento do Procon, mais de 20 casais podem ter sido lesados. Há vários indícios de estelionato, inclusive com registro na delegacia do consumidor. Há vários indícios de que essa empresa está em dificuldade financeira e que realmente vai dar o golpe aí em todas as pessoas que contrataram casamento para o futuro.